Nelson Coelho de Castro nasceu nos anos 50. Nos 60, iniciou-se musicalmente integrando o coral do Colégio São João. Deram as aulas de violão clássico e popular, as primeiras composições, os festivais, a formação do grupo Olho da Rua e o primeiro espetáculo individual, e o Crocodilo Chorou. Em 1978, grava duas músicas para o disco Paralelo 30 e realiza o segundo show individual, Milagrezinho. No ano seguinte, grava um compacto simples com Faz a Cabeça, o primeiro sucesso. Na década de 80, lança o LP Juntos, resultado de uma ação entre amigos. Seguem-se Trilhas e Força d'Água, lançado em 86. Mas, toma cuidado, uma folia e a da situação. Se foi por causa de nós que este bandido fugiu. Saudade minha, nem responde mais a dor. Buscava ao longe d'água a vida tua, cara tua, pois redonda a lua era branca, não, era branca tua, palma, vida rosa. Ladrão do Destino, o show que estamos mostrando hoje, é o mais recente trabalho de Nelson e o nome do seu próximo disco. Cantor e compositor bem enraizado, ele fala da sua terra, da sua cidade, do seu bairro, sem perder a universalidade, mantendo uma linha direta com a sua geração. Nelson Coelho de Castro faz parte do grupo de agitadores culturais que revitalizou a música popular gaúcha. O tempo custa pra passar, também a gente pode crescer. Não é preciso que me diga se tem alguém atrás da porta, esperando pra atacar e cumprir armadilha e receber o beijo frio da lâmina no coração. E como hábito de ser, enxugo a lã, a lâmina não me para. Um cuspe que sai, o vento venta, venta a minha vontade. Vamos botar no branco este preto cambada de veta na mão. Que sei, sei da lima grossa, sei da lenha, minha paixão. Quem puder vai junto. Falta pouco tempo, eu sei. Quando a gente é pequeno, esquenta. O tempo custa pra passar, pode crescer. A gente sem sentado, né? Falta pouco tempo, eu sei. Mas quando a gente é pequeno, o tempo custa pra passar. Também a gente pode crescer. Um grande coro pra TV. Falta pouco tempo, eu sei. Tocar em Porto Alegre, nosso público aqui de Porto Alegre, tem uma coisa tri bonita de se falar, que até eu não chamo de público, eu chamo de negadinha, que é o pessoal que tá sempre com a gente e acompanha o nosso trabalho há tanto tempo. E não é só comigo, como compositor, todos os artistas, todos os cantores, os compositores que fazem espetáculo em Porto Alegre, disco e tudo, tem um comportamento muito bonito de amizade, de, parece que é um bando, uma grande família. Isso é muito gostoso saber disso. Quando eu toco em Porto Alegre ou no Rio Grande do Sul também, passa muito essa coisa, essa emoção de a gente estar junto, de alma gêmea, gêmea de mesma idade e identidade. É demais isso. Vamos botar no branco este preto cambada de feta na mão. Que sei da lima grossa, sei da lenha, minha paixão. Eu te amo e eu. Todos os recantos do Brasil, as pessoas estão fazendo história, estão fazendo músicas e tal. E dentro dessa evolução musical que é o Brasil, né, eu fico feliz assim de estar dentro dessa estrada. Né? E fica essa estrada assim, ela não tem uma fronteira, né? E dentro disso aí, eu digo o Nelson Coelho de Castro, por exemplo. Nelson, eu digo que é uma conexão, né? uma perfeita conexão assim, entre o ontem, o hoje, o amanhã e nós.
sozinho. Sempre me deixa feliz. Ai, morena, estou me deixando morrer. Com saber tanta dor. Ai, morena, faz uma coisa pra mim. Bom, falar do Nelson não é uma coisa muito fácil, porque na realidade nós somos irmãos contemporâneos e cúmplices de uma série de coisas que aconteceram nesses últimos anos no Rio Grande do Sul em relação à música popular. Mas eu acho que o mais importante a falar do Nelson é de todo o aspecto de modernidade que a música, o trabalho do Nelson traz, né? E quando eu falo em modernidade, eu não quero falar da superficialidade do passageiro, da moda, mas sim de uma série de fatores que ajudam a conformar uma ideia de contemporaneidade. O universo do Nelson, poético e musical, para mim, ele representa isso a nível de Rio Grande do Sul, e por ser de uma forma tão singular, de uma forma tão particular, ele representa uma modernidade, né, numa estrutura maior. Eu acho fundamentalmente isso. Eu acho que o Nelson seria um nosso gênio incompreendido, de uma certa maneira, em certos momentos, mas que não vai deixar a sua passagem em branco, né, pela nossa vida, pela nossa proposta, pelo nosso companheirismo, pela nossa vontade de realizar as coisas. A gente não suporta que experimentar a vida e deixar que, geralmente, o destino nos rouba alguma coisa, nos tira fora de um lance, né? De repente, caminhando por uma rua e tem que atravessar a rua e ir para outro lado, porque senão atropelam a gente, né? Aí, eu estava pensando antes de ter esse título, né? Porque eu imagino assim, o tempo que eu roubava a pera mesmo, do quintal do vizinho, e eu ficava imaginando aquele bando de piá, né? Pegando a pera. Aquele barato, a química do gesto, né, de pegar a pera na mão, ou jogar para baixo, tá os caras esperando lá embaixo, e saia aquela 3, 4, 5 neguinhos correndo, rua abaixo, com o caconhá batendo na bunda, né? E depois a gente ficava lá embaixo de uma árvore, comendo todas as peras, dava dor de barriga depois, terrível, né? Mas ficar comendo um monte de pera. E eu fiquei pensando, que loucura aquele gesto louco de roubar. Que coisa que do ser humano em si, né? Que nem o gato rouba, assim, né? Aquela patinha rápida dele, que senso mais louco, que está na fisiologia da gente, está dentro da gente, da química do gesto, né? Então eu fiquei pensando, mas que loucura é quando o ladrão rouba, né? Quando ele pega, e depois tem um outro prazer, que é o prazer da fuga, que é mais louco ainda, né? O prazer de ter conquistado alguma coisa. Claro. Aí eu fiquei pensando nisso, né? Eu fiquei assim, pô, eu fiquei imaginando um monte de ladrões do destino que tem a cidade, né? Que tem Porto Alegre, e que tem o planeta, que tem o país. As pessoas que não estão afim de ficarem subordinadas ao determinismo histórico, a narrativa da história passa na frente da janela da casa da gente, e a gente, é isso aí mesmo, história não é assim. E que barato que é que a gente vem roubando a história, porque se fosse para ser, né, como está, não acontecia nada. Então esse show é um beijo, uma homenagem a todos os ladrões do destino, todas aquelas pessoas que não suportam ficarem subordinadas perante o silêncio da vida. E se mexe com ela, mexe no seio e no veio do rio, no seu leito, e mudam a sua rotina, bolem, trincam o indelével, né? O intacto. E esse é o barato do espetáculo, que é um beijo nas pessoas, que são nós aqui, que somos nós que estamos aqui, né? Vocês estão aí. Então eu vou chamar um ladrão, eu vou chamar uma história. Eu vou chamar o primeiro ladrão. Esse show aqui vai rolar vários ladrões aqui hoje, né? Vou chamar um primeiro ladrão para tocar junto com a gente. Marcelo Nadruz. Sei, não.
vai ser um qualquer, ou vai ser um qualquer, bem qualquer, bem qualquer. Sei, sei, não vai ser um qualquer, ou vai ser um qualquer, bem qualquer, bem qualquer. Eu que irá sem ir lá jogar seu corpo ao mar em troca de nadar, só nadar, só nadar, eu só nadar. Um triste sol verá ele lá, apenas lá. Inveja lá, dele lá, vai. Meu nego vai, tão louco vai, ousar por sair. Vai ser um qualquer, ou vai ser um qualquer, bem qualquer, que irá sem ir lá jogar seu corpo ao mar em troca de nadar, só nadar. Só nadar, só nadar. E sol, um triste sol verá ele lá, apenas lá, inveja lá, dele lá. Por segredo da malvim, a fome de um país, de um país, de um país. Sim, the best da besta clã, lombrigas num guri e os edifícios tri. O Nelson, eu acho o autêntico músico popular, colocando em favor do povo todo o seu conhecimento intelectual, digamos assim. E eu acho que ele consegue colocar numa música popular uma ideia vanguardista também. E ao mesmo tempo ser uma pessoa importante na aglutinação dos músicos aqui do Rio Grande do Sul, através da cooperativa, empurrando os músicos num movimento importante no sentido de romper com a apatia dos órgãos de comunicação com relação à música popular no Rio Grande do Sul. Hoje em dia a gente está entre a música nativista, mais ainda o tradicionalismo e o rock importado, não permitindo com que as pessoas ouçam a música que está sendo feita no Rio Grande do Sul há bastante tempo. Estamos ainda meio surdos. Eu acho que aí está a força do Nelson também com a sua personalidade, assim, de aglutinar os músicos e empurrar isso aí para o pessoal ouvir a música daqui. De tudo isso, então, a gente anda na noite e conhece grandes ladrões. Então chama um grande ladrão, faz uns 2 anos que a gente conhece ele, adora ele. E chamou o Felipe para vir aqui dar uma grande roubada no show, que eu sei que ele vai roubar o show, mas ele é um grande ladrão. Felipe. Vamos desfilar, debutar.
país. Esbugalhar, vociferar, sermos felizes. Nossa boca percorrer as docas da paixão. Recordar, se apaixonar, apontar nosso nome. Nós vamos roubar do alegre porto um navio, depois navegar um além-mar pelo rio. A aventura é outro lugar. Arriscar, arriscar. Antigamente nós estamos amanhã. História viva, conversamos de manhã. Vamos combinar que tudo vai acontecer. Se nada pintar, pintar ou nada tremer. Na primeira ilha que pintar, vamos cantar e afundar um navio. Oh, acontecer. É uma música minha, que eu tava um dia assistindo televisão e vi uma propaganda dizendo: venha conhecer o Grand Canyon que separa o nosso estado de Santa Catarina, que é o Itaimbezinho. Aí eu tive um lampejo assim, de fazer uma música a respeito da separação que existe mesmo, a separação cultural, de clima, sei lá, do Brasil com o Rio Grande do Sul, uma coisa assim. É como vocês, minha música. Missioneiro, logo ao sul do Itaimbé.
Pindorama, no fundo do Itaimbé. Eu tenho um beijo brasileiro. Dado de ser compositor, de pegar influências, né, influências, que a gente gosta de falar um pouco, seria o seguinte, a compor é um dado, de um estado de espírito muito louco. Às vezes tu tá andando de ônibus na serraria, sabe? Pega um Tristeza, ou pega pegava o Camaquã, ou reza uma Vila Cruzeiro do Sul, e passa e viaja por dentro da cidade de Porto Alegre. Eu acho demais quando a gente está compondo no ônibus, né? Daqui a pouco pinta uma melodia bonita, um arranjo bonito no ônibus. É demais, assim, quando a gente está chegando no centro da cidade. Então, isso é compor para mim, é respirar Porto Alegre com ela, fazer composição com todos os ritmos possíveis, né? O Santana me ajuda muito nisso, um grande ritmista, me passa muita coisa. O Giba Giba me passa muita influência também. Até bom, né? Os ladrões, eu vinha chamando os ladrões, né? Mas esse ladrão aí é brincadeira. Esse ladrão é há muitos anos, hein, André? Vem cá. Dá luz dele, vamos ter palma pro Santana. Eu é barra, é barra, é barra, é barra. Este Brasil assim é barra, é barra. Este Brasil, yeah. É barra, barra, é barra. Este Brasil assim é barra, barra, é barra. Este Brasil, este Brasil, Brasília a mim. Este Brasil, Brasília a ti. Brasília a mim e a ti, este Brasil a mim, este Brasil, Brasília a ti, este Brasil, Brasília a mim. É barra, é barra, é barra, é barra. Este Brasil assim é barra, barra, é barra. Este Brasil é barra, é barra, é barra. Este Brasil, sim, é barra, é barra, é barra. Este Brasil é barra, é barra, é barra. Este Brasil, sim, é barra. Barra é barra, este Brasil, verdade, neguinho. Este Brasil, Brasília a mim. Este Brasil, Brasília a ti. Este Brasil, Brasília a mim e a ti. Este Brasil, Brasília a mim. Este Brasil, Brasília. Brasília a mim e a ti. É barra, é barra, é barra, é barra. Este Brasil assim é barra, é barra, é barra. Este Brasil.
esse momento de sonho e de trabalho também, né? Ficar, por exemplo, fazendo uma letra. Eu me lembro que o Zé, o tempo do Julinho, eu fiquei compondo 6 meses construindo a letra. Eu gosto muito dessa coisa da palavra, da carne da palavra, da picanha, do chocolate da palavra. O João Gilberto consegue fazer bem isso quando canta, o Caetano também, de conseguir dizer a palavra e toda essa gordura que ela possui, toda a sua noção de oca, né? Isso é demais na palavra, qualquer palavra, e como usar e transar com a fonética dela, é demais. Isso eu misturo muito nas composições. Cara que tá aí, o Nelson Coelho de Castro, na extinta TV Difusora. Ele sempre agitando, jornalista, correndo, fazendo produção, era produtor naquela época. E já tinha essa levada, esse speed contestador que mais tarde viria nas suas letras política. Mais um caso que eu quero contar do Nelson Coelho de Castro foi que uma vez nós de carro, eu, ele e o João Bosco e o Achute, fotógrafo na época que era do Jornal do Brasil, estávamos indo para uma, não lembro se era feijoada, carreteiro, era numa casa aí. E no carro, o Nelson começou a cantarolar uma música e o João diz assim, pô, isso é uma obra-prima, é uma obra-prima. E o João com violão atrás no carro e foi entrando. E muita gente não sabe, eu cobro sempre do João e do Nelson, que eles têm uma parceria junto numa música belíssima, que o João faltou botar a letra. Mas eu cobro do Nelson, o Nelson disse que não se encontra com o João. Eu cobro do João, o João diz, pô, tô precisando, Nelson, manda me telefonar, tudo pra gente terminar aquela letra. E o João Bosco diz que ele é o maior poeta suburbano daqui, do Rio Grande do Sul, graças a Deus. Tava no indo e nunca mais fui convidado pra jogar. Uma bolinha de gude nas calçadas da rua Portugal. E mais os caras diziam que eu tava muito vacão. Eu tava mesmo muito vacão. Uma vez fui convidado pra trabalhar de terno e gravata e muito bigodinho nas portas negras. Bem difícil os fado
quando a gente está no palco cantando, tocando violão, uma coisa íntima, e ao mesmo tempo, como a gente está cantando para as pessoas, é tribunito quando a gente consegue ter uma ligação próxima, quando a gente consegue tocar direto no coração ou direto na cabeça. E a energia que se troca é orgástica, né? É uma relação espiritual, romântica, fisiológica, né? A gente berra, a gente canta sussurrando e o público está ali, mesmo que essa passividade de estar sentado numa poltrona, olhando um espetáculo, assistindo, a energia que a gente troca é trilouca. Né? A gente, às vezes, pega pra, a gente está frio, no caso, um espetáculo, um dia a gente está mais frio, está com alguma encucação, está mal na foto, no caso, e a gente não consegue passar. Às vezes acontece com a plateia, né? Se a gente for fazer um perfil de caráter, né? Às vezes a plateia está murcha, está broxa, no caso, está, né? Tá, para baixo. E a gente nota isso em seguida, toca uma música e não bate, não existe um feedback, não existe um espelho, né? Isso é trilouco e acontece seguido. E a gente está sempre com essa expectativa, né? De saber como é que o público vai estar naquele dia. E muitas vezes a gente esquece como a gente vai estar naquele dia, né? Eu acho que a gente tem que pensar muito nisso também. Nelson foi um cara que nos anos brabeira mesmo, que você sabe, todo mundo passou aquela fase de ditadura, que eu acho que a fase ainda continua, a gente só passou de uma ditadura militar para uma ditadura civil. E tem pior ainda, a ditadura das comunicações. Sofre aí TVE, tudo isso, Nelson, a gente fala muito, sabia? Sobre televisão, sobre os canais de televisão, sobre essa ditadura que a nossa cidade... O Nelson me contou uma coisa que ficou muito na minha cabeça, que a nossa cidade não tem a mídia. Ele diz assim, bicho, vem cá, aquele jeito dele, sempre cabelo, botando o cabelo para trás. Diz, bicho, a nossa cidade não tem a mídia, as nossas doses aqui eram um chacrinha, tudo, é tudo centralizado, os nossos costumes parece que é do Rio e São Paulo. Não, eu vou acreditar no ministro que fizer o seguinte, uma hora só o ministro das comunicações, uma hora só nacional, bicho. Uma hora só, e o resto da mídia. Então os nossos teatros vão lotar, os nossos pessoal vão falar nas nossas televisões, nas nossas rádios. Chega dessa centralização. Esse é o Nelson que eu conheço, o Nelson contestador e o Nelson artista. Um dos maiores artistas da nossa época. Uma vez eu estava querendo rimar a palavra louco e fui direto pro Aurélio. Não para o Aurélio, não tem rima, mas adoro ficar vendo aquele formigueiro de palavras que é o Aurélio, né? Aquele barato, aquele monte de palavras. Aí eu estava... olhando o Aurélio, descobri a palavra Couto. Eu até então achava que Couto era apenas um sobrenome do qual
Couto, conheço um monte de faixa Couto. E fiquei pensando assim, puxa vida, Couto não quer dizer nada disso, o Aurélio quer dizer isso aqui, quer dizer no Couto, o Aurélio diz assim, Dom João VI declarou que o território brasileiro, Dom João VI, olha a época, né, declarou que o território brasileiro era um território Couto, no qual as pessoas vinham para cá e ficavam impunes a todos os crimes cometidos. Eu fiquei pensando, meu Deus do céu, o Brasil continua Couto, né, desde Dom João VI. Aí imaginei um neguinho assim, ó, eu vou cantar mais pra você. Neguinho probo, lobo, louco, te manda vem, saca a sacanagem. Isso daqui ainda Couto para o planeta todo se deitar em nós. O carinha chega, leva, lesa a pátria prata e cai de banda na tua cara. E você de cara, e você de cara, tripa baca, não me faz nadar. Mas olha que tem malandro nosso nessa bocada, bocada de vendido, mete metido ferro neles. Mete metido ferro neles até o berro deles desaparecer. Louco te manda bem sacar a sacanagem. Isso daqui ainda Couto para o planeta todo se deitar em nós. O carinha chega, leva, lessa a pátria prata e cai de banda na tua cara. E você de cara tripa baca, não me faz nadar. Mas olha que tem maluco nosso nessa bocada, bocada de vendido, mete metido ferro neles. Mete metido ferro neles até o berro deles desaparecer. Uma vez aconteceu um momento tribunito no show, foi quando a gente fez um espetáculo junto com Aldo Roxo e estava junto o Itoco, Zé Grande, Joãozinho Sete, Julinho, um monte de gente bonita tocando junto. E aconteceu uma coisa louca, importante, foi o seguinte, foi que foi a primeira vez assim, que um grupo de negros, no caso, tocava para uma plateia burguesa, branca, no caso. Isso aí era uma coisa que podia passar desapercebido pela gente, mas aconteceu uma coisa louca, que foi a primeira vez que uma plateia branca assiste um grupo de negros e nota que tem samba em Porto Alegre, que até então essa plateia branca ela não passa pelas escolas de samba, não passa pelas quadras. E existia um outro momento louco também, que era a primeira vez que um grupo de pessoas tocava com uma plateia essencialmente branca, no caso, a plateia, no caso, que estava vendo o espetáculo. Eu não estou falando de racismo, estou falando da falta de conhecimento das praias estanques, fechadas, que são Porto Alegre, que Porto Alegre concede, né? Ficam os negros num canto, os brancos no outro. Essa mesma classe média vai para a Bahia e acha maravilhosa a terra mágica, e fala dos negros e das suas festas, seus folguedos. E existe em Porto Alegre isso. Então, essa dicotomia me deixa muito excitado para responder sobre isso, né? Mas foi um momento muito louco, porque a plateia subiu no palco, existiu um carnaval na plateia e no palco. Foi uma coisa muito importante, foi uma coisa, um catarse muito louco, foi demais. Thank you.
história triste. Terra de amor. Será um coração assim comigo que virá dizer que minto para mim e para a vida sem saber do amor que tu me dizes. De medos tristes, nem de restos de paixão. Serás meu amor além do sempre. Mas se não for eternamente, ainda assim te peço, vem.
serás meu, meu amor além do sempre. Mas se não for eternamente, ainda assim te peço, quando eu ferir, quando eu ferar, quando eu ferir, quando eu ferar. É só lamento lento, como é só lamento de cantar assim. Escolhi isso para dizer, porque quem é Nelson? É tudo isso aí e muito mais que a gente não tem tempo de dizer. Aqui no meu mar, essa carta magna servirá para quem? Quem, neguinho, quem? Aqui no meu mar, essa carta magna servirá para quem? Sabe o cara onde eu possa ver nos seus olhos, prole, prole. Nenhum sabe o cara onde eu possa ver nos seus olhos, verdade, nego, verdade, nego. E marcha a história viva de um país soberano em fome, fome. História, vida de um país soberano em fome, fome. Magnânima, essa carta magna servirá para quem? Quem vai, vai junto. Magnânima, essa carta magna servirá para quem? Quem, neguinho, quem? Rege a lei, um mico, um circo, um rei. Quem você pensa que eu sei, sei. Para a glória, para o júbilo, quando um lobby gastará. Para verminar, para verminar, para verminar. Lobos, lobos. Magnânima, essa carta magna servirá para quem? Quem? Magnânima, essa carta magna servirá para quem? Quem, ninguém, vem. Necessário não, ao teu pasmo sim. Saia de casa, ó meu nego, nego. Daí que meu amor, saberemos ser um país, uma nação, nação, um país, nação. Que constitui um bando, constitui um bando, constitui um bando. E deu, deu, deu. Constitui um bando, constitui um bando, constitui um bando. E yeah, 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 oh. Para quem? Vamos juntos. Magnânima, essa carta magna servirá para quem? Mais alto. Magnânima. Mais alto. Magnânima, essa carta magna servirá. A lei, um mico, um circo, um rei. Quem você pensa que eu sei, sei. Para a glória, que para o júbilo, quando um lobby está lá,
terminar. Yeah, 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 oh. Nelson, eu tive a oportunidade, e tenho tido a oportunidade, assim, de ter os momentos, assim, da maior sinceridade, né, espiritual, espiritualmente falando, profissionalmente falando. É, profissionalmente, eu, um grande compositor que eu admiro, canto músicas dele nos meus shows, e é uma coisa crescente, né? E eu espero que eu possa desfrutar muito ainda pela vida dessa coisa tão forte, que é tão forte e boa, que é Nelson Coelho de Castro. E nosso terceiro mundo aqui já começou a Terceira Guerra Mundial. A Terceira Guerra Mundial já começou faz 20 anos, aqui no Brasil começou há 20 anos a Terceira Guerra Mundial. 64 para cá começou aqui a Terceira Guerra Mundial. Tranquilamente, quer dizer, que é guerra mundial? É quando morrem pessoas. Então vamos usar uma lógica aí, bem, um silogismo bem trolha. Bom, guerra é quando morre gente, e quando morre gente de fome, que é? Então a Terceira Guerra Mundial no Brasil já começou há horas, que se morre ninguém de fome não é mole, né? Então os caras estão com medo da perda da existência, e estão com medo do planeta. O planeta fazer tipum, né? Vai ser uma loucura, né? Imagina assim, e deu, né? Viver não mais para bi-deuses na terra, nossa fortuna tão mais que burra, ratos, átomos para paz, química branca iguais, que mais farão, que mais para Belum. Ogivas, obuses, naves, pratas, povo em tripa, roxas, vagas, para quem se ninguém vai se dar bem? Se nós, cara, para cantarmos, precisarmos te agradar, te agradecemos a graça. Pois, parca, casta, crista, lama, te liga que a farra dessa barca dança. Basta que a tropical terceira massa se assuma. Ei, um vasto medo não essa coisa que medra. Eu, soberba trolha é isso, a imunda, a corte, a besta nada. Sou mais que a vida era, quando te ouço vozes anunciando um samba, um samba. Viver não mais para deuses na terra, nossa fortuna tão mais que burra. Ratos, átomos para paz, química branca iguais, que mais farão, que mais para Belum. Ogivas, obuses, naves, pratas, povo em tripa, roxas, vacas, para quem se ninguém vai se dar bem? Se nós, cara, para cantarmos, precisarmos te agradar, te agradecemos a graça, te agradecemos a graça. Pois, parca, casta, crista, lama, te liga que a farra dessa barca dança. Basta que a tropical terceira massa se assuma. Soberba, trolha é isso, não mexa com essa coisa que medra. Um vasto medo não mexa com essa coisa que medra, que cresce. Sou mais que a vida era, quando te ouço vozes anunciando um samba, samba, samba. Vai, todo amor nesse lamento vai. Eu vou deixar o meu lugar. Vai, toda aquela docidade, deixo a vila pra saudade. Eu não
sei se terei paz, mas vai, todo amor nesse lamento vai. Eu vou deixar o meu lugar. Vai, toda aquela docidade, deixo a vila pra saudade. Eu não sei se terei paz, meu Deus, vou deixar o meu lugar. Sei que os olhos vão chorar, tô caindo aqui da vida. Meu Deus, me diga que eu sonhei, e os amigos que eu ganhei, quero muito mais a vila. Mas vou bem devagar, pra não sangrar toda essa vida. Mas vou bem devagar, sangrar